no segundo dia de cheias no vale. Blumenau foi um dos municípios mais atingidos pelas águas do rio Itajaí-Açu. A região central do município ficou completamente alagada e dezenas de lojas com prejuízos incalculáveis até o momento. Blumenau está com 625 pessoas desabrigadas, de 140 famílias, em 14 abrigos ativados pela prefeitura. Cerca de 15 mil pessoas se encontram desalojadas em casa de parentes ou amigos. Em Gaspar, foram abertos 13 abrigos para receber os moradores que tiveram de sair de suas casas. No Salão Cristo Rei, a maioria das pessoas residem no bairro Colônia, uma das regiões mais atingidas pelas cheias em Gaspar. A nossa equipe visitou o abrigo e falou com os moradores. Eu moro na rua Olga Bom, na Colônia, né? Ela pegou água, aí tivemos que sair, às pressas, né? Aí o que deu para trazer, a gente trouxe para cá, o que não deu, a perda total de novo. Lá está uma baixa de 1,20m, 1,30m mais ou menos a água dentro de casa, né? Eu vou perder um guarda-roupa que eu deixei erguido, que se a água alcançar eu vou perder ele, mas se não daí não, daí não perco nada, que daí o que eu tinha eu peguei, eu trouxe tudo, tirei tudo antes que a água viesse, né? A maioria das minhas coisas está tudo dentro da água. É difícil pra gente. Vocês estão sendo bem atendidas pela Secretaria de Desenvolvimento Social? Olha, aqui sempre eles atendem muito bem, a gente não pode falar. A gente orienta para que elas sejam bem acolhidas, né, e tenham um mínimo de conforto aqui no Salão Cristo Rei. A Defesa Civil nos comunicou que só a partir da manhã que vai estar disponível lá na Defesa Civil em Florianópolis para a gente poder trazer, então, esses mantimentos aqui para o município. Serão cestas básicas que serão distribuídas para as pessoas e também utilizadas, né, para fazer o alimento para as pessoas que estão nos abrigos. Ainda nessa sexta, a TV Gaspar registrou vários pontos de alagamentos nas ruas do bairro Margem Esquerda, como a rua Luiz Franzói, Pedro Simão e transversais do bairro. Também foram feitas novas imagens do bairro Sertão Verde, que impressionou pelo volume das águas. Outro ponto que preocupou foi o bairro Lagoa, que está totalmente isolado do resto do município. No final do dia, o prefeito fez um balanço geral das cheias de 2011. Tem alguns bairros que, em vez de baixar, está aumentando ainda um pouco. A gente falou diversas vezes, pedindo para as comunidades para que eles continuem em estado de alerta, né, pelo menos até que baixe totalmente as águas. Creio que ainda existe alguma previsão de chuva para o final de semana.